Durante o lançamento do terceiro edital do programa Alimentação Saudável, agricultores familiares do município de Campo Maior foram beneficiados com a entrega de kits de irrigação e tratores. O objetivo da ação é facilitar a produção de alimentos. Veja na reportagem. Hoje nós estamos entregando esse kit de mecanização agrícola. A solenidade aconteceu no pátio da Secretaria de Agricultura Familiar do Estado. O governo do Piauí lançou esta semana o terceiro edital do programa Alimentação Saudável. Durante o ato, foram entregues kits de irrigação e tratores para comunidades da zona rural do estado. São kits de diferentes tamanhos para beneficiar a agricultura familiar em vários municípios dos 12 territórios de desenvolvimento. O programa tem dois objetivos principais. O primeiro é permitir o acesso à alimentação e o segundo é incentivar a agricultura familiar. Por isso, o governo está investindo cerca de 10 milhões de reais e quer beneficiar diretamente cerca de 120 mil famílias. A gente tem uma alegria grande de hoje poder estar entregando kits de implementos agrícolas para fortalecer e potencializar a produção da agricultura familiar no nosso estado do Piauí. E também a entrega de kits de irrigação de diferentes dimensões para a agricultura familiar. Esses kits, eles têm os critérios pré-estabelecidos, são famílias que fazem parte de programas executados pela Secretaria da Agricultura Familiar, como Viva o Semiárido, como o Programa de Geração de Emprego e Renda, como o Programa Seguro Garantia Safra e o próprio Programa de Alimentação Saudável. Então, essas famílias, com os equipamentos, elas têm condições de ampliar sua produção. Nos dois primeiros editais, foram investidos mais de 9 milhões de reais na compra de alimentos de produtores da agricultura familiar de 66 municípios do estado. O projeto Alimentação Saudável, feito em parceria com a Secretaria de Planejamento e o EMATER, foi um avanço no desenvolvimento desse setor produtivo. Mas, segundo a governadora, muito ainda resta a ser feito. É cada vez mais a agricultura familiar se libertando, recebendo equipamentos, né? Cada vez. Uma coisa é você produzir só quando chove, né? Outra coisa é você ter um kit de irrigação que você pode produzir o ano inteiro. Tem três safras de alguns produtos, são três safras por ano. O pessoal está criando peixe, tirando três coletas por ano. Então, isso é desenvolver a agricultura familiar, né? A produção do agricultor familiar. E só tem a crescer, dar condições, é a água que é necessária muito, por isso nós vamos assinar agora um grande programa de cisterna, que vai começar logo em seguida, e os equipamentos agrícolas para eles produzirem, porque também não é mais normal, não é mais aceitável que seja só a enxada, né, o cavador, o machado, que tem que ter equipamentos mais modernos para produzir melhor. A produção melhora muito quando eles produzem com equipamentos e com assistência técnica. O Piauí é muito grande e tem muita coisa para fazer. Agora a gente precisa olhar para as coisas que foram feitas. Eu digo sempre que os repórteres não vão lá numa comunidade quilombola, que a gente entra 37 quilômetros dentro de uma caatinga, passando por Rio de Pedra, para você encontrar uma comunidade quilombola produzindo peixe, produzindo galinha, produzindo ovos, produzindo horta e vendendo e comendo bem. Nós estamos aí já com o negociado, vamos para outros territórios agora. 150 milhões de dólares com o Banco Mundial, com FIDA, para trabalhar só na agricultura familiar. A Francisca, por exemplo, veio receber um trator para ajudar a trabalhadores rurais do município de Campo Maior. Ele vai beneficiar mais ou menos aí, dá para beneficiar mais de 30 comunidades, muito mais. A utilidade dele vai ser para preparar a terra para poder melhor eles produzirem e comercializar. Vem boa hora sim, porque nós estamos aí há 60 anos que o sindicato tem de existência, esperando por uma máquina dessa. Já tem vindo para outras ONG, para outras associações dentro de Campo Maior, mas para o sindicato é a primeira máquina que está chegando. Já o kit de irrigação vai ampliar o cultivo de hortaliças na comunidade onde mora a Letícia. Ele vai ser utilizado para implantar, né, o desenvolvimento da nossa horta comunitária, que está sendo implantado no espaço da Associação de Moradores. A gente quer aumentar a coletividade no próprio espaço da associação, incentivar hábitos saudáveis entre os moradores, dar visibilidade e renda para a própria comunidade.